cometer nenhum pecado, nenhum erro, ser conivente, cúmplice com nada, mas que a gente tenha respeito com a outra pessoa, tá, que vive, né, nesse grupo, no caso, uma função ministerial. Ética na família, a gente vai falar sobre ética na família, respeito, né, matrimonial, pais e filhos, enfim, as regras cristãs. E nos relacionamentos em geral. Então, a gente sempre vai extrair, tá certo, dos princípios e valores bíblicos, quais devem ser o nosso comportamento, nossa postura, né, nossas reações, nossas ações, a partir do conhecimento bíblico das éticas que a Bíblia pretende, tá? Então, a ética deve ser também tratada na teologia, né? Ou seja, por que e para que somos? A gente vai tratar a ética. A teologia trata de ética nesse sentido, né? A gente chama de teleologia. Teleologia. Não é teologia. Teleologia. Essa é a palavra que a gente usa na teologia. Na teologia, a gente usa teleologia, esse termo, tá? Isso quer dizer o quê? Finalidade das coisas. Então, a gente vai estudar... olha só o que é antiético. Por exemplo, você já viu algum carro, algum veículo, com a chave de fenda assim, tipo, apoiando o vidro para não cair, para o vidro não descer, porque ele não está funcionando bem? Nunca viram? Já viu, ficou sabendo de alguém que colocou um tijolo embaixo do estrado da cama, assim, porque a cama estava cedendo? Já ouviram falar, né? Tá bom, já fizeram isso. Você já viu alguém tentando bater um prego com um alicate? Eu já fiz isso. Já fiz isso. Então, já agiu assim. Pedra também. Já foi com pedra. Quebrou, mas afundou um pouquinho. Nath, me confessa um pecado aí pra gente, em público. Tá gravado. O que você fez assim que você usou, falando, isso aqui não foi feito por isso, mas eu vou usar. Sei lá, né? Lembra aí. Eu um bocado de coisa. Vira e mexe, a gente pega uma coisa e vai usar. Eu Aí, tá vendo? O que eu quero dizer assim, por exemplo, um alicate não foi criado, não foi feito, sim, para bater um prego, né? Qual é o instrumento que foi criado para bater o prego? Martelo, não é isso? Então, a chave de fenda, ela não foi criada, projetada para apoiar um vidro porque ele está caindo, está funcionando bem. Um tijolo não foi criado para que desse suporte a uma cama, né? Então, o que está havendo aqui? Está havendo uma antiética no sentido de que você está pegando algo que foi criado para uma finalidade e está sendo usado para outra finalidade pela qual ele não foi criado. Então, por exemplo, o ser humano foi criado com uma finalidade, né? O ser humano foi criado com um propósito. Se o ser humano vive para outro propósito, isso está sendo antiético. Estamos fugindo à regra daquele que estabeleceu para nós a forma de viver, a maneira de viver. Lembra que nós falamos, quem é que decide o que é certo e o que é errado? Deus. É Ele que estabeleceu as regras, né? E se nós temos Deus como fonte de verdade, então, se ele disse, o ser humano deve viver assim, assim, assado, essas são as regras, quando a gente não vive, nós estamos sendo antiéticos, estamos pecando, estamos errando, estamos fazendo algo e desarmonizando, olha só, toda a criação. Isso é chamado de teleologia, ou seja, telos, palavra telos, quer dizer finalidade, né? Então, é o estudo da finalidade das coisas. Então, nós fomos criados com uma finalidade. Vamos ler o texto de Isaías? Isaías, capítulo de número 43. Deixa eu ver se é isso mesmo. 43:7, se não me falha a memória. Isaías, capítulo 43, versículo de número 7. Deixa eu confirmar aqui, vamos ver se é isso mesmo. Vamos lá. Acho que é isso mesmo, né? 43:7. Isso. A todos os que são chamados pelo meu nome, eu os criei para a minha glória e os formei, sim, eu os fiz. Eu os criei para a minha glória, esse para é finalidade, né? Então, Deus criou
seres humanos com a finalidade de glorificá-lo, para a glória dele. Então, olha só, quando nós não cumprimos, né, essa finalidade, a gente está sendo antiético. Diga. Quando a gente diz que a gente foi criado em mais semelhança de Deus, isso quer dizer corporalmente ou calado? A bondade, a humildade, o amor? Desculpa, eu não entendi a pergunta. Como? A gente diz que a gente foi criado em mais semelhança. Ah, sim, é mais de semelhança. Isso quer dizer corporalmente? Não. Não, não é estética. A vida. Não é estética. A imagem e semelhança de Deus, né, falado na Bíblia, em Gênesis, em toda a Bíblia, nós somos criados em sua imagem conforme a sua semelhança. A bondade, o amor, não só as atribuições, né, que a gente chama moral de Deus, as atribuições morais. Deus tem várias atribuições, né? Tem atribuições que são, por exemplo, aquilo que caracteriza Ele como Deus. Onipotência, onividência, onisciência. Só Deus tem esses atributos. A gente chama de incomunicáveis. Só Deus tem, não partilha em grau nenhum com ninguém da sua criação. Você tem os comunicáveis, aqueles que Ele comunica, que Ele partilha em algum grau com a sua criação, com os seres humanos, por exemplo, a inteligência, a vontade, os sentimentos, né? Então, são comunicáveis em um grau, lógico, infinitamente menor do que Deus tem, a santidade, né? Então, você tem várias atribuições que Deus, Ele compartilha com a gente, são comunicáveis. Então, assim, o que Deus tem, nós temos. Deus é um ser inteligente, nós também somos. Deus é um ser que tem percepção de si e do outro, nós também. Deus é um ser que delibera, né, que tem vontade, nós também. Enfim, mas o que distingue mesmo, o que é assim, só que o ser humano, porque os anjos também, que são criaturas inteligentes, que têm vontade, que têm sentimento, eles não são chamados de imagem e semelhança de Deus. Só os seres humanos são. O que que diferencia, então? O que que só Deus tem e Ele partilhou conosco em alguma medida? Ele é um ser, ao mesmo tempo, ele é três e ao mesmo tempo é um, né? Então, Ele é um ser e ao mesmo tempo é mais de uma pessoa. Nós, individualmente, somos um e ao mesmo tempo, na complexidade, somos mais de um, porque nós somos constituídos de parte material e imaterial. No coletivo, isso também se dá em alguma medida, porque Deus criou uma raça humana, a humanidade. Só que o pecado veio destruindo tudo isso, tanto no indivíduo quanto no coletivo. Então, no indivíduo, olha só as crises existenciais que nós temos, olha os conflitos internos que nós temos, a falta de conhecimento, né, que nós temos, de autoconhecimento que nós temos. Então, o pecado em nós, até isso, deformou. Essa forma de Deus foi deformada em nós. O Adão tinha a imagem e semelhança de Deus, perfeitamente. Quando o pecado entra, essa imagem e semelhança de Deus, não é que ela é tirada totalmente, senão nós não teríamos, né, nós nem seríamos humanos mais. Só que foi distorcido, prejudicado, fragmentado. E o Evangelho pretende, então, resgatar, restaurar, reconstruir tudo isso. Então, a imagem e semelhança de Deus seria, ao mesmo tempo que somos um, somos mais de um, tanto no individual quanto no coletivo, né? É por isso que toda espécie, todo tipo de divisão, toda forma de que um pretende prejudicar o outro, está ferindo a imagem de Deus. Toda proposta que prejudica, né, todo um coletivo que prejudica, ou um indivíduo que prejudica um coletivo, de alguma maneira ele está prejudicando a imagem e semelhança de Deus. Todo ser humano não tem valor, tem dignidade, é diferente, porque todos são a imagem e semelhança de Deus. Pode ser o criminoso. Sim. Por isso que o ser humano, ele é diferente, por exemplo, quando ele é assassinado e ele está lá estendido numa sarjeta. Um animal a gente não trata igual com o ser humano. O animal a gente não tem sentimento. Para nós é uma coisa até, só os defensores que gostam mesmo, né, dos animais, que vai. Mas a gente, muitas vezes, não, é um animal morto. Ninguém fica mal por aquilo, ninguém se escandaliza, ninguém fica impressionado, ninguém fala, opa, não, calma aí, não pode deixar esse corpo do animal aqui, né? Porque é um animal, não tem comparação com o ser humano. Agora, um ser humano estendido numa rua, morto, não pode ser deixado aí para o urubu comer,
deterioração do corpo, né? Desfazer aquilo. Não, o animal deixa ela até apodrecer, ficar osso e desfazer. O ser humano nenhum faz. Pode ser o criminoso, a pior espécie, o pior ser humano que for ali, não faz isso. Pega-se de alguma maneira e dá um destino, né? Minimamente digno para ele. Até o indigente. Então só para a gente entender que a ética, ela vai sempre propor, a ética cristã sempre vai propor proteger o ser humano na sua dignidade. Sempre. Não o indivíduo em detrimento do coletivo, nunca, porque senão isso seria essa ética humanística que nós falamos, né? Ou melhor, a ética é humanística mesmo, né? Mas é que as outras também, elas têm semelhança entre elas, tá? Mas a ética cristã, ela sempre vai procurar preservar o ser humano, mas nunca em detrimento da verdade que Deus estabeleceu. Porque a verdade que Deus estabeleceu justamente é para preservar o ser humano. Então, todas as vezes que a gente quer usar de alguma maneira o pretexto também para a felicidade individual, para a preservação individual, mas ela sendo contra o que Deus estabeleceu, aí não é uma ética cristã. Você acabou de participar de mais uma aula de um dos nossos cursos, Seminário de Teologia, Vida Cristã, Palavra da Vida. Espero que tenha te abençoado, não só alargado o seu conhecimento teológico, mas que tenha também atingido o teu coração para que você possa, a cada dia mais, reproduzir a vida de Deus nas suas relações cotidianas. Se você ainda não é aluno oficial de um dos nossos cursos, se inscreva aqui no contato que vai aparecer do WhatsApp. Também nos siga nas redes sociais, se inscreva no nosso canal, compartilhe à vontade e Deus te abençoe.